Eu penso, Arthur. É isso que eu faço. Eu penso. Assim você não precisa pensar. Põe na conta dos Peaky Blinders. Vamos cuidar disso. Aí, quer saber? Quando eu ouço sobre os assassinatos e os espancamentos, penso que deveria ter deixado você levar aquele tiro na França. Pode acreditar. Às vezes desejo que tivesse. Eles vão me pegar! No três! Eles vão me pegar! Dois, três, pro chão! Respira, Danny! Respira! Eles vão me pegar! Eles vão me pegar! Danny. Eles vão me pegar! Danny, você está em casa. Você não tem mais nada para nos contar, Thomas? Não. Nada que seja assunto de mulher. Essa maldita empresa era assunto de mulher enquanto vocês estavam na guerra. O que foi que mudou? Nós voltamos. Olha pra... Está reconhecendo? Levanta esse rabo do chão, seu miserável! Tia Polly! Por que você fez isso? O Finn estava brincando com isso hoje à tarde, perto do canal. Eu só tô com você porque você é o único homem que não tem medo deles. Mas eu tenho medo deles, sim. São os Peaky Blinders. Uma gangue maligna e impiedosa que cega quem vê demais e corta a língua de quem fala demais. Uma besta de três cabeças. E é o meu trabalho decapitar cada uma dessas cabeças. E eu farei isso. Viram só isso, meninas? Você sai com Blinder, você não pega. Eu quero um boquete de cada uma antes que deixem as pessoas comuns entrarem. Puxão, esse filho da bruxa. O alfa da matilha dos Peaky Blinders. É seu uniforme? Assustador, com certeza. O Harry disse que é por conta da casa. Que é prostituta? Se não for, tá no lugar. John, limpa o sangue do olho dele. Quando você manda em mim? Eu estudei enfermagem. Não me faça mal. Minha cara toda. Eu estudei, sim. Você foi em uma aula de primeiros socorros na igreja e foi expulso porque estava rindo. Antes disso, aprendi a salvar alguém de um sufocamento. Mas eu não estou sufocando, não é? Mas vai, assim que eu puser esse pano no seu pescoço. Meu Deus, assim que você esvazia as bolas, já quer voltar a falar de política? O Tito Pintor não é o verdadeiro líder da família Shelby. É o irmão mais novo. Thomas. As armas de merda tiraram Deus de dentro de mim. Eu estou em choque. Mesmo céu? Se fosse o céu, por que eu estaria aqui?